O resultado do teste ficou de sair amanhã. Mas talvez já esteja pronto hoje mesmo. Como é que é? E você só me diz isso agora? Então vamos lá agora pra casa do Afonso? Mas agora, Preta? Claro, Felipe. É um momento importante. Quando o Afonso abrir aquele envelope, eu tenho que estar ao lado do Raí. Anda, Felipe, levanta essa cama. Raí, meu amor. Desce daí. Não, Germana. Não vou descer daqui nunca mais. Ah, nunca mais é muito tempo. Você vai ficar com fome. E quem é que vai comer o bolo de chocolate que eu fiz? Cadê minha mãe? Germana, chama minha mãe. Se ela vier aqui, você desce? Só desço quando ela estiver aqui. Aí a gente vai embora e eu nunca mais volto aqui. Por que que você vai fazer isso? A gente gosta tanto de você. Eu não sou neto do Afonso. Ele nem quer mais falar comigo, não quer nem me ver. Acho que ele só tá esperando eu ir embora daqui pra sair do quarto. Não, não, não é verdade. Ele tá com um pouco de dor de cabeça, só isso. Germana, chama minha mãe, por favor. Eu quero ver minha mãe, Germana. Mande o motorista buscar a Preta, por favor. Olha o que eu trouxe. Aqui. Patê de foie gras. Foi minha Afrodite que disse. Como é que disse mesmo? Isso aqui é uma das mais finas iguarias que existe. Vamos provar? É patê de foie gras que se chama. Eu já cansei de comer essa porcaria. Ah, claro. Eu me esqueci que eu estou diante do famoso pa... O que a mamusca tá fazendo dormindo aqui? Ela disse que nunca mais ia sair de perto de mim. Ela te adora, Apolo. Ai, toda vez que ela me chama de Apolo, eu tenho frio na espinha. Tá ficando cada vez pior, Ulisses. Eu me sinto cada vez mais culpado dessa farsa, cara. E hoje, pra piorar, minha mãe apareceu aí, minha segunda mãe. Quem é? A Germana. Aquela que tava aí agora mesmo. Ela é a governanta lá de casa que me criou. Minha grande amiga. Ela veio me ver. Eu não pude falar nada, cara. Eu tive que fingir o tempo todo pra ela. Ai, cara. Eu tô me sentindo um monstro. Eu tive do lado da mulher que mais deu amor pra mim na vida. E eu não pude dizer que eu tô vivo. Você tem noção do quanto que essa mulher deve ter sofrido? Minha causa? Vem cá, ela suspeitou de alguma coisa? Ela acha que eu sou Apolo. Mas foi difícil, cara. A cara dela. O sofrimento dela achando que eu sou opaco. Ai, cara. Me cortou o coração. É a sua outra vida te chamando, não é? O que que eu faço agora, Ulisses? O que eu faço, brother? Faz o que teu coração mandar. Doutor Afonso! O que você tá fazendo aqui? Olha, Preta, eu, como amiga, acho que você devia dar o fora daqui, pegar teu filho e voltar pro teu casebre, pra tua barraquinha de tapioca. O que você tá falando, Bárbara? Isso aqui, ó. Seu plano foi pro brejo, meu amor. Acabou a farsa. Sua máscara caiu, Preta. O que tá escrito aqui, Felipe? Não tô entendendo nada. Me ajuda, vou traduzir. Esse exame aí tá querendo dizer que as chances do seu filho ser neto do Dr. Afonso são de 0,0%. É mentira. Mentira? Como assim mentira? Esse exame vale muito mais que sua palavra. Ah, não, se bem que acho que qualquer merreca a essa altura tá valendo mais que sua palavra, né? Porque eu, sinceramente, acho que você é uma golpistinha ordinária, na minha opinião. Preta, calma, calma. Segurança! Socorro, segurança! Calma, Preta! Eva! Eva, pelo amor de Deus, chama o segurança pra tirar essa mulher louca daqui, porque ela é perigosa, hein? Vai que ela resolve chamar os amiguinhos dela, manda destruir cala tudo, saquear boca, tudo Bárbara. Que tem de valor, cala essa boca você! Vai, Eva! Filho, você não tem vergonha na cara, não, hein? De ficar defendendo essa ladrazinha barata? Você é trouxa, será que você não vê que ela tá te usando também? Eu acho que ela só se aproximou de você pra ficar aqui, próxima dessa família, dessa casa, só por isso. Você não sabe o que você tá falando, Bárbara, você tá louca! Você é idiota, você é trouxa. Mas, ó, eu tenho peninha de você, não. Do fundo do meu coração, eu tenho pena de você. A não ser que você seja cúmplice... Ah, não. Meu Deus. É
claro, vocês dois se juntaram pra tomar dinheiro do Afonso. Vocês são cúmplices. Quem tem dinheiro é você, sua vagabunda. Tenho certeza que tem seu dedo nisso aqui, ó. Segura ela. Preta, deixa eu falar. Vem cá, você tá tão fora de si porque esse teu plano deu errado que você não sabe nem mais o que tá dizendo. Tá enlouquecendo. Ah, coitada. Você falsificou. Esse exame não é só sujo. Ah, não. Repete. Não, repete isso que eu quero ouvir. Repete que eu te processo, hein? Eu te processo, te coloco numa cadeia e você não vai ter nem dinheiro pra pagar um advogado. Mas se bem que não vai ser tão ruim, não é? Afinal de contas, você já tá tão acostumada a ser presa.